Saudações galera, trazendo hoje Myriad's Renaissance. Esse jogo foi desenvolvido por duas pessoas, esse daqui é demo, tem 60 turnos disponível e ele é um jogo de 4x. Claro que vocês não vão esperar que esse jogo 4x seja super complexo com duas pessoas desenvolvendo ele, e nem é a proposta. Ele é uma pegada mais simples, e ao invés de a gente estar no espaço ou num mundo de fantasia qualquer, a gente tá num mundo dessas ilhas flutuantes com os navios voadores. Então vamos começar aqui e vamos ver até onde eu consigo ir. A parte que eu acho divertida, mas ao mesmo tempo, caraca, muito bonito. Pronto, gente, terminou. Já me convenceu que o jogo é bom. Só esses desenhos aqui já me convenceram disso. Até mais. Claro que eu tô brincando. Vamos no normal, por favor. Tá. É. Eu não tenho experiência muito nesse tipo de jogo. Ah, tá. Ali em cima mostra dificuldade. Que legal. Tá. Não achei aqui. Bom, tem grifo, então vamos de grifo. Tá bom assim. Consortium. Beleza. Vocês vejam que eu não quero perder muito tempo nessa parte, por isso que eu tô avançando rápido. Certo. O título desse jogo ele foi lançado no dia 1º de junho. Eu acho que eu tô conseguindo gravar ele. Tá. Mundo dividido em dois. Ah, eu play as Emperor. Certo. Tá, tem que derrotar o Catena. Catena Empire. Ilha capital. Beleza. Ah, vamos aqui. Beleza. Construir uma fazenda aqui. Aqui. Dois turnos. Tá, não é acelerado o jogo. Tá. Deixa eu ver. Ok. Eita. Já tem tanta coisa aqui. Galeão. Ok. Com direito. Aqui tá tranquilo. Interessante. Interessante. Ok. Certo. Aqui, cidadãos. Tá. Free House Spot, Jetman Force Theater. Interessante. Tá. Eu tô achando que vou fazer basicamente só o tutorial, tá? Mesmo com 60 turnos.
coração, meu. Onde é que vai? Acesso menu de construção. Salmi. Tá. Finalizar o tour. E aí. O tutorial é bem passado, porque agora, por exemplo, agora a gente vem aqui no Galeão, né? Então cada turno tem alguma coisa para fazer. Opa. Deixa eu só vir aqui ver o que que tem. Não tem muita coisa, como era de se esperar, considerando que eles não estão querendo fazer o próximo Civilization. Então, mas cara, esse símbolo aqui tá muito bonito. Tá. Finalizar. Ok. Produção que não foi usada. New building. Tá. Quando estiver pronto, finalizar. Mina. Dá pra fazer uma mina, né? Isso. Tá. Good start. Tá. Tem que ter 15. Não tá com previsão. Tem previsão de mais 3. Mais um em 4 turnos. Size 15. Tá. Aí ele vai produzir. Beleza. Vamos seguindo por enquanto. E, ó, o jogo também tá muito bonito. Tá. Tá, só que pra qual lado eu tenho que ir? Ah, tá aqui, beleza. Aqui, beleza. Foi. Esse que foi, não? Ah, precisa de mais um touro. Ou seja, ele se move de uma ilha em uma ilha. Tá. Finaliza o turno. Uma outra coisa que eu tô gostando é que eu não fico muito preso no tutorial. Posso realmente dar uma explorada nas coisas. Ok. Construção completada. Mina. Agora vamos lutar. 2 turnos para ser resolvido. Zoom. Wow. Como é que volta pro mapa mundi? Eu pressionei o. Ah, aqui. Mais fácil do que parece. Certo. Aqui não tem como pegar. Aqui não tem como pegar por hora. Tem como vir depois aqui. Beleza. O que mais tem como fazer aqui? Mercado. Galeão. Precisa de um. Não posso. Não tenho cidadãos. Posso fazer mais uma fazenda? Não, porque eu não tenho cidadãos. Cartógrafo. Eu não tenho cidadãos. Tá, a primeira coisa que eu preciso foi conseguir um cidadão. Certo. Tá. Não tenho muito o que fazer. Normal nesses primeiros turnos realmente não ter muito o que fazer. Novo regimento para o Galeão. Como é que faz para recrutar? Ah, tem que mover o capitão, o Galeão, para capital. A
Ali já é a capital. Certo. Sim. Aceitar. Tá. Aí tem que colocar corrente. Interessante. Aqui. Peraí. Caraca. Não, aqui é onde não dá. Ah, vamos colocar aqui? Aqui. Tá. Cara, eu adorei esse sistema de acorrentar as ilhas próximas. Vamos só aqui, beleza. Tá. Mas eu não sei que tem que construir um hospital. Como é que estamos de ouro? Tem realmente como construir coisas aqui. Tá. Zoom capital. Menos 150. Não tem equipe. Então vamos fazer um hospital. Certo. Tá, vamos nas missões aqui. Construir uma mina. Já foi. Estender a cidade. Entendi mais ou menos como funciona. Só que eu ainda não. Tem um cidadão sobrando. Tenho um cidadão sobrando, acho que não. Here, David Square, tá. Ainda não dá pra fazer. Completou? Tá. Vamos abrir aqui. Vamos lá. Podia ter ido lá embaixo primeiro, né? Ok. Hospital. Foi. O que tem que fazer agora? Não, tem que pode construir mais uma fazenda. Whitland. Foi. Ah, tem ainda tempo para fazer isso dali. Construir uma torre. Construir uma torre. Beleza. É, o jogo está tranquilinho. Não vou. Ele vai mais um turno. Então vamos aqui para começar. E aí eu vou descendo o Galeão. O Galeão foi vitorioso. Liberou aqui para explorar. Good start, construir uma torre. Tá. Aí ele tá pedindo pra ir além. Quanto tempo? Menos 20 de ouro por turno. Vamos por hora assim. Tá. Já foi. Ah. Agora tem que ir lá derrotar o Lar. 30. Eu vou precisar de mais forças. Então, deixa eu ver aqui. O que eu tenho como fazer para produzir mais disso? Mina, mais 35. Não tenho cidadão suficiente. Então tem que ter mais cidadão para ter mais mina, para ter dinheiro suficiente para fazer a coisa andar. Private Square. Tá. Agora construir. Não tenho
cidadão disponível. Mais um em 6 turnos. Agora vai. Próximo turno vai estar pronta a fazenda. E a milícia. Que já tá. Não dá pra se mover. Tá recrutando. Tá. Fazenda completa. 2 turnos vai ter. E aí tu vai estar pronto mais ou menos lá. Tu vai ter 50 de poder. Ah, daí dá pra tentar atacar lá em cima. Interessante. Ok. Vamos aqui. Tá, aqui não tem como construir nada. Ainda esperando ficar pronto um cidadão ali. Mais um cidadão chegou. Aí agora constrói. Tô na dúvida se é água ou o que é isso dali. Beleza, vou ocupar meu último cidadão. O dinheiro ainda tá entrando. Aqui tô. Mais um cidadão em 5 turnos. Ok. 2 turnos até o quê? Ah, Corsário de Catena. Império de Catena tá por aqui então. Aí dá pra ir vendo aqui as coisas. Legal a estética do jogo. Deveria ter ido pra baixo, será? Pra quem. Considerando que foi feito por duas pessoas, esse jogo tá. Produção das casas. Tal não está em uso. Mais uma missão completa. Settlership. Settlership. O que outra coisa interessante é que se a gente for ver a graça de jogos minimalistas, o simples, está exatamente. Em eles não precisarem de muita coisa. Porque o que que acontece? Tu faz o básico, um tipo de navio de cada coisa e deu. Não precisa ficar fazendo muita firula. A torre tá aqui, eu preciso colocar uma torre aqui embaixo. Vocês vão passar por ali. Ah, não tenho. Tem como vender a torre? Não. Não. Tá. Eu destruí o lar e eu preciso voltar. Ah, não, eu não destruí o lar, eu destruí o corsário. Ok. É, eu tô numa situação bem complicada aqui. Não me adianta voltar lá. Se eu pudesse mandar fazer uma torre aqui. Eu devia ter colocado essa torre aqui no meio, aí teria ajudado bem mais. Talvez não, mas enfim. O hospital poderia ter sido mudado pra lá também. Bom. É, capital tem isso de HP, a torre tem 60 de dano, vai ser minimamente resolvido. Resolvível, pelo menos. Agora eu poderia mandar, por exemplo, fazer uma torre aqui. Pelo menos isso garante proteção lá. E aí essa torre vai poder ser desfeita para
reposicionar ela aqui, assim que eu capturar o lar lá. Settlership tá pronto, construir um cartógrafo. Eu já tenho mais... Ah, construir um cartógrafo? Preciso de um Paved Square. Paved Square? É aqui. Certo. Fazenda, dá pra construir uma aqui. Isso acho que vai dar uma boa ajudada pra começar. Tipo assim, pra dar uma avançada na coisa. Onde é que tá o meu settlership? Tem que fazer o quê? Ah, tá aqui. Fundar uma nova colônia. Como é que faço pra... Um dock. Perfeito. Tá. Quando ele entra no alcance, perfeito. Certo. Preciso recuar isso daqui pra... Só que eu não tenho. Tem colônia. Estabelecer uma colônia lá pra começar. Tá. Tranquilo. Beleza. Vai demorar um tempinho, mas vai. Mas vai lá. Tamo indo. Certamente o cartógrafo é para liberar os. Ah, ele não pode ir lá. Não tô muito a fim de ir lá, não. Bem, prefiro avançar aqui. Tá, peraí. Certo. Agora. Sem cidadãos. Próximo 6 turnos. Eu esqueci que eu ia gastar o cidadão pra fazer a fazenda. Beleza. Tá. Tem que chegar lá. A gente vai perdendo parte do poder com o tempo. Diferente. Bom, isso daqui é uma pontuação que deve refletir as minhas ações. Então, assim, fico muito sem o que fazer, ó. Só ter um farol já ajuda muito. Não tem como atacar ali, não. Tá. Tem que esperar as coisas ficarem prontas. Mais uma fazenda pronta. O que significa em 2 turnos? Não tá sendo, acho que não vai ser usada. Certo. Tá, aqui tem um estreito. Isso daqui nem vai dar muito certo, não. Essas duas ilhas ainda não vi o que que são. Tá. O galeão se regenera bem rápido. Ótimo. Capital considerado como um farol. Fundar uma nova colônia. Perfeito. Destruir essa. Vamos ver como é que eu tô de posição. Mais interessante construir a torre aqui.
Bem que eu acho que eu fiz errado, eu devia ter esperado mais um pouco. Aqui. Não. Tá. Tá construída a colônia ainda não? Foi a missão que foi construída. Tá. Plantation Colônia. Tá, como é que eu faço pra construir uma colônia aqui? Não? Ah, tem que liberar a tecnologia. Só que eu ainda não liberei a tecnologia porque não tinha um cartógrafo pra fazer. Agora vamos ali. Tá. Claramente eu já fiz um negócio meio que numa ordem errada. Vamos colocar assim. É, peraí. Não tem como. Ah! Na verdade, eu não consegui um cidadão novo ainda. Tá. Mas eu vi os barquinhos indo lá. Aqui. Ah, não dá pra construir porque eu não tenho cidadão disponível. Pelo menos não mais. Como é que ele não tinha igual? Foi. Tá. Certo. Nossa, o cartógrafo demora um bocadinho pra ser construído. Uhum. Tá, 3 turnos. Ah. Era isso que eu queria evitar. Tá, eu não estava tão errado de colocar o corsário aqui. Beleza, alguma coisa de ciência para ser utilizada. Deixa eu ver se eu consigo chegar com ele lá em tempo. Tá. Aqui, Exploitation Colony. Foi? Tá liberado ou não? Tá, tá liberado. Só que eu não. Ah, eu tô sem dinheiro pra fazer isso. Ô, burro eu. Não é falta de cidadão, é falta de dinheiro. Se eu vir ele se posicionando aqui, posso construir aqui. Acho que a torre é cara. É, peraí. Vamos aqui. Nossa, eu não vi quanto custava a torre. Devia ter cartógrafo construído. 15 cidadãos. Certo. Mas eu acho que a colônia vai sobreviver. Turnos suficientes. Mais um cidadão. Vem aqui. Peraí. Vamos aproveitar e tentar fazer uma mina. Aumentar o quanto. Essa montanha é enorme ali. Tá. Beleza. Vai no mapa mundi. Certo. The shipments, your accumulated shipments. Okay. The order of must build a warehouse and kept the wasteland. Tá. Certo. Network of lighthouses. Interessante, dá pra. Não tenho ciência suficiente. Eu não tô ganhando ciência com cartógrafo. O que que é o cartógrafo? Deveria dar ciência, não? Ah. Ele não dá.
ciência. Ele dá conhecimento, é diferente. Tá. Então, como é que eu faço? Eu tô perdido aqui no jogo. Tag. Beleza, vamos fazer algo que eu já poderia ter feito mais vezes. Tá, não. Aqui tem que construir. Ah, aqui daí já dá pra ir construindo as outras coisas. Melhor posição pra torre é aqui ou aqui? Tá, tu vai levar quantos turnos? 2 turnos pra chegar lá. Aqui tem um. Não, não tem farol aqui. Aqui eu não. Nenhum desse lugar aqui tem farol, não. Farol é menos 150. Vamos começar com isso daqui. Tá. Beleza. Eu vou precisar. Ok. Importante saber disso. Um turno vai estar pronto, ou seja, no próximo turno. Construir um hospital, torre. Major attack. Tá. Pode pensar isso daqui por hora. Mais 8. Perfeito. Só a ilha principal que, pelo visto, tem os aqueles elementos ali de poder construir mais coisa. Tem que ver. Menos 20, é, só que agora ela aguenta bem menos. Ainda que. Tô pensando onde que eu faço aqui as coisas. Torre. Eu não quero. Deixa eu ver aqui. Uma coisa. Quanto que é a mina? Se vale a pena fazer a mina. Mina é. A mina só precisa de cidadão, não precisa de. Aqui pelo menos, né? Peraí. Sim. Sim. Perfeito. Training camp. Deploy mines. Colônia de defesa. Então aqui já começa a ficar mais interessante. Eu vou pegar essa daqui. O que eu posso fazer lá? Melhorar a situação. Certo. Ah, longe de ter dinheiro pra. Longe ainda de ter dinheiro. Bom. Eu já vi onde eu errei. Eu deveria ter começado a ter construído aquele, mais esses naviozinhos tanques pra ir puxando mais ilhas. E aí ter ir fazendo mais fazendas e coisas do tipo. Tá, tem 2 casas disponíveis. Certo. Hospital. Ah, eu não liberei essa tecnologia. Eu devia ter feito isso. Eu sou muito burro. Mas eu tenho mais aqui como pegar. Tá. Hospital. Se eu construir o hospital, vou demorar mais ainda para construir a torre. E eu quero construir a torre para ajudar a defender isso daqui. Tá. Beleza. Vamos aqui. Add shard. Dá pra adicionar um shard. Ah, já tá no máximo. Não tem como aumentar o máximo. Então aqui fiz besteira. Muita besteira. Não adiantava ter feito isso daqui.
Settlership. Tá. Mas. Tá. Pelo menos dá pra fazer isso, né? Se bem que agora não adianta muito fazer isso. Vamos aqui então. Por hora tem que ficar passando turno, mas. Certo. A animação desse dali é também muito boa. Eu vou precisar de um hospital aqui. 2 turnos para construir uma torre e a torre vai lá. Tá. Acho que vai dar conta. Ah, o Galeão ainda tá regenerando por conta. Então não preciso me preocupar muito. Certo. E vocês já devem ter percebido que eu estou chegando ao limite. Eita. Mais um ataque aqui. Ainda não tá. Não temos. Cadê? Lighthouse. Perfeito. Tá. Beleza. Como vocês podem perceber, eu não vou construir ainda. Vou primeiro fazer a torre. Mas eu posso colocar mais um movimento. Perfeito. Nossa, isso ajuda bastante. Tá. Como tu tá aqui? Começa assim. Depois a gente vai vendo o resto. Eu tenho mais um cidadão. E eu tenho mais uma casa lá. Certo. Razer. Torre. Cansei. Tá, ainda não dá para recrutar nesse arquipélago. Eles estão se regenerando calmamente. Então vou dar uma segurada ali. Tá. 80 e a torre dá 60 de dano. Mas eu vou aqui. Porque não precisa. Já tem. Vamos fazendo. Então tá. Tranquilo. Acho que no próximo turno então eles vão lá. Espero que a torre daí derrote ele, resolva a situação. Tem aqui um ponto de exclamação, interrogação. Deve ser um lar ali. Menos 5. Não, ele tá com menos 5. Menos 5 de dano. Não entendi. Perfeito, a torre vai. Deverá dar conta daí da situação. Então, Lighthouse. Agora tem que começar a construir os. Foi. Perfeito. No máximo no HP. Ah, já tá aqui. Eita. Caraca. 50. Não, tem que voltar lá para recrutar mais. Produção, settlership. Dá para começar a construir salmil, mas já construí o máximo que tava de fazenda. Voltou a ter dois. Ah, porque tava sob ataque. Perfeito. Não. Mas pode mandar sair mina, né? Perfeito. Colocar os cidadãos para trabalhar. Vamos ver o poder que é esse dali.
Ok, muito mais poderoso. Manda fazer um galeão também. Poderia ter mandado fazer mais galeões. Certo. Não, não aumentou nada. Mina completa. Mais um cidadão. Vocês já perceberam o que que ele vai tentar fazer, né? Vai tentar perseguir meu galeão. E eu vou tentar aproveitar ao máximo as torres. Como eu não tenho uma torre mais aqui, vou acabar tendo que usar o galeão para defender. Certo. Tá. O que que tu tem aqui? Pode mandar fazer uma torre. Realmente quero tentar fazer a. Certo. E aí tem como recrutar milícia. Será que ele vai chegar? Não sei se ele vai recrutar em tempo suficiente. Bom. Dá, deve ter saído um navio. Ou era 40 e eu tô rateando de memória. Certo. Todos aqui tem. Another archipelago to your capital. Tá. Deveria estar conectado, não? Tem aqui, aqui. Ah, tem que fazer aqui. Só falta esse dali. Peraí. Shipments, tá. Isso aqui vem aqui. Zoom na capital. Ah, tem que recrutar bastante gente. Bastante gente, senão não vai dar certo. Certo. Próximo turno ele deve se mover um. Esse daqui tá pronto pra se mover. Então, meu filho, prepare. Eita. Tem que construir hospital. O que tá faltando é hospital, senão eles não se regeneram. Imaginem a logística disso daqui. Tem que lembrar também que tem que liberar as outras unidades, senão o negócio não anda. Ou vai ter que ir na base de ir construindo 5, 6 galeões para enfrentar um. Tá. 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 Missão concluída. Tá. Agora construir uma colônia. Acho que eu tenho que liberar isso daqui também, não? Colônia de troca. Ó, vai liberando as coisas. Bom, tô chegando bem perto do fim do que tá disponibilizado por hora. Então vocês não vão ver muito mais coisas. Vai aproveitar que tá com essa network aqui e sobe lá. Construir um hospital para isso daqui começar a se regenerar, senão não vai dar certo. É, tem que parar o recrutamento aqui.
que se eu não parar o recrutamento não vai dar certo. Eu já tô com quase déficit de ouro. Jesus, toca e vem pra cá. Como eu já tô com déficit de ouro, né? Negócio não. O que tem que construir? Isso é uma coisa que eu ainda não entendi. Aqui tem como fazer isso. E aqui tem como construir uma. Bom, beleza. Vamos aqui. 53, ótimo. Corsário de Catena. Certo. Tem uma casa ainda disponível. Não está sendo utilizada, mas não é tanto por não querer, é por falta de ter o que fazer, senão eu vou ficar sem dinheiro ali. E aqui não veio nenhuma mina para fazer. Então. Tá. Certo. Que eu não tenho como construir. Vinte. Dois galeões vitoriosos, perfeito. Tem alguma coisa que eu possa fazer? Tenho settlership. Não é pra ir pra lá, vem pra cá. Vem pra cá. Certo. Oito. Tô na dúvida se ele tá se fortalecendo ou se enfraquecendo ali. Mas agora vai começar a recuperar aqui, porque eu construí a. Vamos deixar ele dar por hora. Tá, chance de vitória aqui é o mais alto. Se eu não tiver minas a mais rápido, não vai dar muito certo não. Ok. É, aqui ele tá se fortalecendo. Certo. There's no more houses power. Tem que construir mais casas. Tá. Mina. Como é que constrói mais casa? Ó, aqui não tem como fazer. Shipyard, cartógrafo, fazenda. É. Bom, gente, vocês estão vendo que tá chegando no fim de 60 turnos. Ok. E aqui o que que vai? Tem como atacar? Ah, tem. Vai doer, mas vai. Ah, esse daqui pelo menos vai conseguir tesouro pra mim. Mas vai dar uma ajudada. Pra começar. Tá, Swordfish, Acácia. Ah, os navios têm nomes. Interessante, bem interessante. Eu vou ter uma ajuda bem maneira. Vai, constrói aqui. Certo. Tá, ele ficou sem movimento, só isso. Vai ter vitória em um turno. E aí recua. Mas já tô chegando no fim. Mina construída com sucesso. Não tem. Tá. Eles são alertas permanentes. Tá.
próximo turno já vai ser mais decisivo. Eu poderia ter construído aqui, né? Não precisava ter construído lá embaixo. Tá. Eu não sei onde é que tá. Tem que dar uma olhada. Whitland, Iceland. Espera aí. Tá, próximo turno é o último disponível. Daí não sei o que que vai acontecer. Então. Uou. Caraca, tem muita coisa para fazer nesse jogo. Eu gostei desse jogo. Parece que ele chega aqui ao máximo de 100. Vamos ver. Não sei. Pode chegar bem mais. Deixo a recomendação para vocês. E falou, galera. Até mais.